A gente vai fazer várias vezes esse movimento. Aí, à medida que a gente for fazendo, quem sabe até o final você consiga ver luz ou ver cor, ou só sentir o calor. Tá valendo tudo, tá bom? Não existe certo nem errado, não existe feio nem bonito, não existe pode nem não pode. O que me importa aqui, gente, é a união da gente. Então, pra mim aqui, nesse momento, não importa se a pessoa é rica ou é pobre, é dessa religião ou é de outra religião, se a pessoa é dessa preferência sexual ou daquela preferência sexual, se ela é homem ou mulher, as diferenças aqui não me importam. O que me importa pra gente estar... Se tiver muito ruim aqui, esse lugar, tá legal? A gente pode apertar mais, ficar todo mundo mais juntinho. O que me importa aqui é a nossa energia. Então, essa... E qual energia que eu quero? Porque tem várias energias, né? A energia que eu quero é a energia de amor. A energia que serve de fundação pra gente enquanto ser humano, enquanto humanidade. Essa energia que todo mundo tem, que todo mundo carrega em si. Se a pessoa é bandido ou não é bandido, nada disso me interessa. Me interessa a energia da pessoa, tá bom? Tem alguma dúvida? Vamos lá. Eu sou extremamente grata de vocês estarem aqui. Então, isso eu quero deixar registrado. O meu nome é Maria Alice Vinu. Eu sou artista de performance. E a gente está no Teatro Procópio Ferreira. Hoje é dia 26 de abril de 2016. Muito obrigada a todos os presentes. E saibam que aqui a gente vai estar recebendo também a energia de pessoas, de amor, de vibração, de luz, de pessoas que não puderam estar presentes, mas elas estão presentes em vibração, porque o amor é uma energia que a gente transborda, né? Então, como eu estava dizendo, esse pão tem essa função. Essa água é água comprada, essa água eu enchi daqui para lavar as mãos. Gente, então aqui a gente tem o fermento misturado com a farinha, tá? Por favor, vamos jogar luz de amor. Se vocês puderem levantar, ótimo. Se não puder, fica sentado. Vamos pegar as mãos, uma nas outras, com força, esquentar as mãos, esquentar o coração. Imaginar que dentro do coração da gente está saindo uma luz muito forte. E que essa luz de amor está saindo pela palma das nossas mãos, todo mundo junto. Um, dois, três, já! De novo. De dentro do coração da gente está saindo uma luz de amor. O coração está esquentando. As mãos estão esquentando. Uma vibração de luz muito forte. Escorrendo pelos nossos braços e saindo pelas nossas mãos. Um, dois, três, já! Muito obrigada. Agora eu vou fazer a esponja, que é a primeira parte do... Então, primeiro a gente misturou o fermento aqui. Eu vou usar toda essa farinha, tá? Então, vocês não fiquem preocupados com a quantidade. E vou fazer... Como eu
misturei essa água na hora que eu fui tirar a etiqueta. Primeiro de tudo, a gente faz uma esponja.
Então, vamos ficar todo mundo em pé, esfregar uma mão na outra, até esquentar. Esfrega a mão, estica o braço, coloca essa alegria, coloca esse amor, estica o braço, esquenta. Aí vamos fechar os olhos. Com os olhos fechados, a gente vai imaginar que dentro do coração da gente está escorrendo uma luz, está escorrendo uma cor, e essa luz e essa cor está saindo pela palma das nossas mãos e vai ser jogada nesse pão. Um, dois, três, já! De novo, que lindo, gente, vocês não têm noção. De dentro do coração de vocês, da gente, né? Tem uma cor, tem uma luz que está escorrendo pelos nossos braços e está saindo pela palma das nossas mãos. Um, dois, três, já! Que lindo, gente, muito obrigada. Vocês conseguem sentir a vibração que faz? Vocês conseguem perceber isso? Ou não? É loucura da artista, é só a artista que está percebendo. Eu não parece que é a nossa criança? Então vai, agora vocês e eu vou ficar aqui na recepção. Se vocês quiserem, pode ser em pé, pode ser sentado também, quem não quiser, não é obrigado a levantar. Então vai lá, estrega as mãos, fecha os olhos. De dentro do coração de vocês está saindo uma luz, uma cor. Essa luz está escorrendo pelos braços e está saindo pela palma da mão de vocês. Um, dois, três, já! Que lindo, gente! De novo, de dentro do coração de vocês está saindo uma luz, um amor. Essa luz está escorrendo pelos braços. Essa luz está se unindo com outros abraços, com outras luzes que estão chegando. E agora, pela mão de vocês, vai sair essa luz. Um, dois, três, já! Lindo, pessoal. Muito obrigada. Bom, aqui, o fermento reagiu. Ó, tá? Já o fundo da bactéria começa a borbulhar. Não sei se vocês conseguem ver. Conseguem ver? Sim. Querem ver? Muito obrigada, seja bem-vinda. Querem ver aí na praia? Tem muito sol, muita pedra, ela vive bem. Então esse é o
manjericão. E eu vou colocar os ovos. Aí o azeite, ele chegou, mas ele veio. Na hora que eu abri aqui, eu vi que ele tinha derramado um pouco. Vou colocar um pouco de sal. E vou colocar um ovo. Eu trouxe um de reserva, porque eu falei, dá de quebrar. Não custa levar. De onde vocês estão? Acho que nem precisa levantar agora. Esfreguem com as mãos. Descruza as pernas. Primeira coisa, descruza, deixa paralela as pernas. Esfreguem as mãos de onde vocês estão. Vamos jogar um pouco de amor aqui também. Mal não faz. Para quem chegou agora, fecha os olhos. Imagina essa luz de amor sorrindo pelos seus braços, saindo pela palma das suas mãos. Um, dois, três, já! Ah, muito obrigada, gente. Que lindo. Olha, vou pedir, na hora que forem jogar o amor, põe a palma para frente. Isso, perfeito. De novo, esfrega. Uma mão na outra, fecha os olhos, deixa a luz escorrer pelos braços, vai sair pela palma das mãos, um, dois, três, já! Aê! Uhul! Lindo! Por favor, aê! Maravilhoso! Lindo, lindo!
Daniel, pega uma ferida. Que eu fui visitar o casa e convidá-los pessoalmente para vir. E eles são os amores. Você pode ir para a Oi? Visitar. Eu fui visitar terça-feira, foi? Terça-feira, dia 19. Se você só acha que está atrás de É o Centro de Referência de Assistência Social do Guarujá, que atende as famílias e os jovens. Manjericão primeiro. Está escorrendo pelos braços
está saindo pela palma das mãos em forma de luz. Um, dois, três, já! Lindo! Mais uma vez, esfrega uma mão na outra. Imagina essa luz, fecha os olhos. Essa luz está escorrendo de dentro do coração de vocês, escorrendo pelos braços e saindo pelas palmas das mãos. Um, dois, três, já! Palma virada para cá. Isso, que lindo, gente. Muito obrigada. Muito obrigada. Lindo. Uau! Que força que vocês têm. Vocês não têm. Ó, como eu tô suando. Não é do pau, não. Isso. Gente, que coloca o manjericão naquela mistura de ovos, óleo e sal. Tem gente que faz assim, tem gente que coloca o manjericão só na hora que abre o pão e enrola. E não tem regra, resumindo. Você pode colocar o manjericão, pode colocar o alecrim, pode colocar o gergelim, pode colocar a semente de papoula, pode colocar o que você quiser na hora que você quiser. O que é importante respeitar é a primeira parte que a gente fez, que foi misturar o fermento na farinha. Quando é fermento seco, por favor, nunca misturem na água, porque aí o pão não cresce jamais. Tá bom? Se vocês forem fazer, não é nada. Fica aí pra fora, deixa eu ver se eu arrumo. Oi? Então, aí você mistura na água, aí mistura na água e depois põe a farinha, aquele fermento fresco, né? Porque esse ele é biológico mesmo, mas ele é seco. Essa é a diferença. Eu não sabia essa diferença, eu aprendi quando eu fui fazer o curso de padeiro no Senai, né? Eu fui lá, porque eu sempre gostei muito de pão, como eu estava contando para as pessoas, na minha infância a gente não tinha pão para comer, a gente tinha ovo com farinha de mandioca. Ou café, ou leite com farinha de mandioca, mas não tinha pão. Então, quando tinha pão, era uma festa. E eu sou apaixonada por pão francês, e eu me apaixonei pelo forno do pão francês, que eu não sei que se tem alguém aqui que conhece. O barulho dele é de uma Maria Fumaça. Ele faz para jogar um vapor em cima do pão, para fazer aquela casquinha do pão francês, é essa Maria Fumaça, que é um forno enorme que faz, né? Mas aí eu desisti de fazer pão francês em casa, porque não, eu nunca vou ter esse forno, né? Ele é enorme, ele é lindo, gente. Ela até está montada, a padaria do amor, mas ela é ambulante. É por onde eu passo, eu carrego ela agora. Mas o pão francês é encantador. Assim. É um pão rápido. E tem essa coisa da Maria Fumaça picando em cima dele. Alguém pode me dizer que horas são? Ótimo. Acertou? Perfeito. Agora, como eu não medi a água, eu me emocionei, esqueci de medir a água. Então, os pães que eu vou fazer talvez fiquem. Talvez dê 3 pães e não 4, como eu tinha pensado em fazer, porque ó, eu não usei toda a água. Eu fiquei envolvida com vocês, fiquei emocionada e me atrapalhei. Acontece. Eu acho que aqui nessa massa eu vou tirar 3 pães, tá? Não vou fazer 4 porque não vai dar.
padaria mesmo a gente usa luva, na padaria mesmo a gente usa touca, tá? É que aqui a função é outra, é de ser uma obra de arte, então eu me permiti não usar nem touca nem luva porque não estou numa aula de pão, né? Olha, aqui o que é importante vocês prestarem atenção, se for fazer pão em casa, enfim. A faca é fundamental. Então tem que ser uma faca sem serra. Obrigada. É uma faca lisa. Porque aqui está se formando a teia de glúten, tá? Esse aqui é o pão. Como é que cresce ainda não? E aí, você sabe que talvez dê quatro? Vamos ver. A gente vai cortar essa teia de glúten que está se formando, ó. Ó, isso aqui é a teia de glúten. Quando eu falo pra gente, não compro, né? Vai começar a abrir essa. E não pode ser cortada por serra, tá? Essa teia de glúten é que dá barriga na gente. E quando a gente para de comer glúten, a gente perde a barriga. Mas eu vou ficar com a minha. Eu vou ficar com a minha barriga, infeliz e contente. Eu acho que vai dar três mesmo. Nossa, a massa está maravilhosa. Alguém quer sentir, quer pegar, quer? Vem cá. Sim. Vem você também, que eu não me lembro os nomes. Não sei se vocês conseguem perceber, né?
artista detou na mesa do teatro. Vamos lá, pessoal? Esfrega uma mão na outra. Imagina que dentro do coração está saindo uma luz muito forte. Essa luz tem uma cor. Que cor seria? Rosa. Essa cor rosa está escorrendo pelos braços e saindo pela palma das mãos. Um, dois, três, já! Lindo! De novo! De dentro do coração da gente está escorrendo uma luz de amor muito forte, que se une com o amor de outras pessoas, de outros corações. Um, dois, três, já! Muito obrigada, pessoal. Lindo!
Integral com manjericão, que é um dos meus preferidos. Antes de eu fazer o curso de padeiro, eu passei muitos anos, eu passei 5 anos na graduação e 3 anos na pós-graduação. Eu me formei psicóloga clínica e depois fui fazer psicanálise. E aí eu vendia pão, tanto na graduação como na pós-graduação. E aí depois que eu acabei a pós-graduação e a graduação, eu fui fazer o curso de padeiro. Mas aí todos os meus colegas já tinham comido todas as minhas experiências. Porque esse pão que a gente fez agora, vamos dizer, é o que eu aprendi no Senai, a forma, o tempo, essa coisa toda, né? Mas quando eu comecei a fazer pão, eu deixava o fermento crescer 12 horas, depois eu amassava deixava ele crescer, amassava de novo, deixava ele crescer, amassava de novo. Aí eu fui, porque eu gosto muito de religião também. Então, uma época eu frequentei, já frequentei algumas religiões. Numa dessas épocas eu frequentei a igreja ortodoxa russa, que eles têm essa coisa muito forte com o pão, com a presença. Não, eu acho que é possível, acho que não preciso pôr mais água, não. Aqui tá bom. Ah, obrigada. Bom, aí põe pra lá então, pra eu não misturar. É. Não, meu bem, ele precisa crescer primeiro. É. Senão ele fica cru, aí ele vai crescer, depois a gente põe pra assar, tá bom?
Tô com vontade de comer o pão, hein? Tão curiosos, hein? Um pão de amor, né? Essa ideia, ela surgiu... Na verdade, assim, eu fazia isso no consultório com as crianças, quando eu trabalhava com crianças, então a gente fazia um trabalho individual, né? Fazia pão, mexia na horta, tinha um trabalho assim de arte, horta e culinária. Mas a primeira vez que eu fiz um pão em público foi o ano passado no Sesc Pompeia, que tava a maior artista de performance do mundo estava aqui, e eu fui perguntar para ela se eu era artista ou não. E ela falou, me traga um trabalho seu, me mostra alguma coisa sua para eu saber quem é você. Eu só vou saber vendo o seu trabalho. Tô imunda? Não, nem tanto. Aí, na hora, eu peguei e falei, o que eu sei fazer? Pão. Então, eu vou fazer um pão. E aí, na hora, me surgiu essa coisa das pessoas, né, jogarem energia. E aí, na hora, virou Pão de Amor. Foi ali que nasceu o título Pão de Amor. Não tinha esse título. Então, as coisas vão nascendo conforme o público, né? Foi uma coisa muito emocionante, assim, que eu sou eternamente grata, né, a essa oportunidade. E aí eu mudei de profissão. Pela quarta vez, isso era a última. A vida... A vida da gente é mágica. Ah, mas é... Pra quem tá assistindo? É uma terapia corretiva. Ah, nunca tinha pensado nisso. Olha aqui o feedback. Nunca tinha pensado nisso. Pode ser. Oh. É, pode ser. Porque pra gente é difícil essas coisas. A gente precisa... Pode falar. A gente precisa seguir que tem que conversar aí, os outros. Né? Eu acho difícil a gente se colocar assim. E pensa que o corpo é nosso e a gente está cada vez mais distante do nosso corpo, né? As mãos são nossas e a gente coloca as mãos em todos os lugares, né? A gente, para fazer alguma coisa, precisa, né, desse movimento de pôr as mãos. Então, talvez tenha essa função, sem eu perceber, de acordar as pessoas, para onde vocês estão pondo as mãos? Como é que vocês estão pondo as mãos? É, pode ser. A arte é uma coisa muito forte. É muito forte. Ela é muito alquímica, né? Sim. Eu estou muito emocionada de poder estar aqui. Nossa, o que é isso? Não adianta, sabe? Eu estou arrepiada.
passar que a gente precisa ter tempo para todas as coisas, né? Esperar acontecer ou crescer. É como uma geração do filho. Tem tempo, tem que esperar ele, tem que crescer no momento certo. Não da maneira que a gente acha que quer, na hora. Exatamente, perfeito! Como é meu nome? Ana. Ana, nossa, lindo, lindo, lindo que você falou. E o pão tem essa coisa viva, é vida! Né? É vida viva, a gente está vivificando a vida. E o tempo do acontecer das coisas é muito importante. Né? E é muito importante a performance arte, justamente ela me encanta por isso, porque ela acontece no aqui e agora. Né? Nada do que aconteceu aqui eu ensaiei. Nada do que acontece é que a gente não combinou isso que você está falando, a gente nem se conhece. Né? A gente está se conhecendo agora. Isso que vocês estão falando é muito importante. É quando eu li o de ódio ali, mas depois eu falei, eu gostaria de... Você vai para o Diário Oficial? É, ah, que lindo, eu gostaria de ir no teatro à tarde, porque acho que algo que eu posso mostrar para mim, contribuir ou passar para mim depois, até no setor, no trabalho, no serviço. Então, falei, pelo que eu vi aqui, ele... E a gente pega uma aquela parte que está escrito de sem discussão de raça, cor, ou homossexualidade, ou religião. Nada que nos separa, porque a gente hoje em dia tem muita coisa que nos separa. Não separa nada, né? Bom, é universal. É universal. E para todos. É isso mesmo. É isso mesmo. Assim como a vida, ela é universal. Assim como a terra. Quando a semente cai dentro da terra, ela não escolhe qual semente ela vai brotar. Ela não fala, ah, essa aqui é laranja, eu não quero brotar. Ah, essa aqui é limão, eu não quero brotar. Não, ela oferece a mesma condição para todas as sementes. A terra tem essa função de unir e unificar, que todas as sementes brotam. Ela não discrimina. Aí cada semente vai ter a sua dificuldade. Vai encontrar um galinho pela frente, até virar broto, né? Vai lá se rebolando, né? Vai ter mais água, menos água. Mas a terra está lá, de braços abertos, oferecendo a mesma condição para todas. Isso que você está falando, Ana, é muito legal você sacar. É muito legal porque, na verdade, você está sendo o porta-voz de um grupo. Né? Quando você saca isso e consegue verbalizar isso dessa forma, com essa clareza, é porque o grupo também atingiu essa clareza. E é muito significativo isso, assim, sabe? Porque eu fui criada na natureza. Até os 7 anos de idade, eu andava descalça. Eu comia com as mãos, eu não sabia usar talher. Né? Eu comia arroz e feijão assim, com a mão. Não sei se alguém já comeu assim. Né? Mas eu vivia, montava no cavalo a pelo, né? Eu pescava no riachinho ali e andava de bike igual uma louca pelo sítio onde eu morava com meu pai e a minha mãe. Depois eles se separaram, e aí tem isso, porque a vida vai trazendo situações que se a gente não sabe aproveitar e esperar o momento de acontecer das coisas, a gente fica se debatendo, se desesperando, a gente perde o momento, né? E aí não volta. Né? Então, assim, é legal a gente viver uma coisa por vez de cada vez. Sabe? Por exemplo, eu me emocionei na hora da água. Aí falei, ai meu Deus, e agora com pouca água no pão, né? Porque a gente se critica. Além de tudo, a gente se critica. Eu falei, ah, deixa, faz 3, pra que 4? Né? Não vai dar para os não levar para casa um pedaço de pão. Aí, bom, alguém quer tomar água, né? Então, minha água serve para outra coisa. Essa água é para beber. Aí, como é seu nome? Abner. Aí, Abner. A-B-N-R. Oh, muito prazer. Abner. Tava com sede. Viu como foi bom não gastar toda a água? Alguém mais quer água? Fala. Alguma coisa, você disse que
É importante a gente estar
exercício, planta, deixa. E o pão crescendo? Vocês estão vendo? Não. Alguém sabe me dizer que horas são? São 4:05. 4:05. Vou deixar crescer mais um pouco. Eu vou, e assim, de manhã eu levantei, eu dormi num hostel, sabe o que é um hostel? Né? Dormi num hostel, passei numa loja de manhã, comprei um negócio desse, comprei essa faca aqui também, essa. Levei a farinha, o sal e o fermento, sem ovo, sem óleo, né? E fiz, amassei o pão e colei, e aí chegou lá na hora, a Marina Abramovic falou: como assim? Eu quero comer esse pão que a gente fez. Falei, mas a gente não tem forno. Ela falou, se vira, me traga amanhã esse pão aqui que eu quero comer. Falei, mas Marina, eu moro no Guarujá. Eu vou pro Guarujá de ônibus, que eu vim e voltava. Né? E aquela noite eu tinha dormido para apresentar para ela alguma coisa, que eu também não sabia que era. E tava voltando para casa. Aí uma menina da plateia, chamada Alessandra, pegou e falou, não, eu levo para minha casa, eu vou tentar assar. Só que ela tava de bicicleta, gente. E pão não aguenta vento, né? E eu falei, tá bom, leva de bicicleta. Mas a gente fotografou o pão na bicicleta, ela mapou o pão na bicicleta, levou o pão. Mas o pão eu sabia que não ia crescer, né? Enfim, aí quando eu voltei no SESC na terça, segunda-feira é feriado para os artistas e para o SESC também. Então, na terça, voltava as atividades, foi no domingo. E aí eu tinha feito um pão aqui no Guarujá em casa e levei lá para a Marina comer. Né? Mas, na verdade, deixei com a produção porque eu não cheguei a encontrar com ela. Nossos horários não bateram. Mas aí, quando ela me encontrou, ela falou, comi o pão, viu? Hoje é a primeira vez que a gente está fazendo pão completo, comendo, né? E graças ao pessoal do teatro, a gente conseguiu fazer em 2 horas e meia. Porque antes eu fazia em 4 horas, né? É muito tempo, né? O sonho agora é poder ficar durante um mês fazendo pão todo dia, né? O público que for chegando, for passando. Chama uma performance de longa duração. Essa é a primeira vez, então? Todo mundo junto, é. É, primeira vez. Muito especial. Muito especial. E quem me falou desse evento é uma amiga que trabalha lá no SESC Pompeia. Ah! É, falando de você. Claro, é uma amiga, né? Eu acho que você puder. É, a sua amiga é a...
ficava por 2 horas e meia na frente de cristais enormes, assim, ou em pé, ou deitada, ou sentada, ou andando em câmera lenta. Eram 4 movimentos. Você fez o método? Então, eu ia fazer esse método todos os dias. Geralmente as pessoas fazem um dia e saem de lá completamente aturdoado. Eu fui e fiz todos os dias porque eu estava lá tentando descobrir se eu era artista de performance ou não. E aí chegou o momento que eu desmaiei. No final, tinha uma plataforma que a gente subia e ficava de frente para 3 cristais desse tamanho, assim, um na testa, um aqui nessa região e outro nessa região. A energia do cristal, que a gente vai desenvolver uma sensibilidade muito grande também com a frequência. Por isso que eu quero fazer o pão o mês todo, para ver como que é essa experiência. Você vai desenvolvendo uma sensorialidade enorme, né, na performance de uma duração. Eu sei que eu estava lá, assim, aí eu senti o corpo fazer assim. Eu falava, Jesus, eu vou desmaiar. Aí eu falei, meu Deus, o que está acontecendo? Isso não controla! É uma coisa louca, assim, louca. E aí tem um facilitador que fica perto da gente. Aí eu cheguei para o facilitador e falei, eu acho que eu vou desmaiar. Aí veio o pessoal da ambulância, me levou lá para cima, na enfermaria. Você comeu, não vi nada, é da energia do cristal, é muito forte mesmo. E essa experiência de me desmaiar, quando eu desmaiei, ela estava me levando já para fora, eu ia cair e bater a cabeça no chão. Só que veio uma outra facilitadora do processo e me pegou, né? E eu não bati a cabeça no chão. E essa experiência de confiança, né? Maravilhosa também. É porque foi de entrega absoluta. Porque você não, né? Ou alguém te pega, ou você vai se arrebentar no chão igual uma folha. Você não tem controle, né? É uma coisa muito, muito importante de chegar no limite do seu corpo, né? É muito importante. Seja bem-vindo. Está crescendo mais ainda, está dando para vocês verem daí? Estão felizes? Estão acreditando que vão comer pão? O Abner tá. Você veio por onde, Abner? Não, eu digo, qual meio de comunicação que chegou até você, que você ficou sabendo do pão de amor por onde? Pelo Diário Oficial? Puxa, muito obrigada. Não, não. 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 Não
traje Vicente de Carvalho. Fui no dia 19 fazer o convite. Conheci algumas pessoas. Você é a bailarina que veio para o próprio teatro. O teatro que te falou que ia ter? Ah, você veio ter aula. E acabou ficando. Eu não teve aula hoje. E você veio para o Palmeiras de comunicação? Daniel tá com vergonha hoje?
A gente se conheceu lá no CRAS, no dia 19. E eu queria saber se vocês têm alguma ideia, se a gente podia, porque agora o Tom vai ficar achando mais de uma hora. E eu pensei que a gente pudesse fazer uma música, um rap do Pão. Como chama? Um funk? Funk, né? É funk que vocês fazem, né? Só ele. Duvido que é só ele. Vocês todos têm muita criatividade. Aliás, nós todos. Daniel, ele também. Jonathan. Topa? Topa, ele topa tudo. Quem? Quem topa tudo? Também. Vai junto. Ele, ó. Tirar as coisas do forno. Bom, vai ter música? Tem uma blusinha do Guarujá. Ah, não!
verdade. É, não é. A professora. Viu? Não tem essa separação aqui, nem de idade. É todo mundo ali. Não tem. É uma escola diferente. É uma pesquisadora. Não, todo mundo também é. Mas ela já é assim. Ela sabe. Porque ela conhece essa música na escola. Porque eu conheci algumas pessoas. Eu já li na capa do livro da prefeitura. Vinha o hino e a música do Guaraná. E o autor? Mais uma. Agora é melhor que já chama, hein? É melhor que uma não se fala. Eu já tenho. Yeah.
sou feliz. O amor aqui entrou, meu coração avou. Por dentro, por fora, no alto, no baixo, sempre sou feliz. Vamos repetir, vai. Por dentro, por fora, no alto, no baixo, sempre sou feliz. De novo. Por dentro, por fora, no alto, no baixo, sempre sou feliz. O amor é que entrou, meu coração lavou. Por dentro, por fora, no alto, no baixo, sempre sou feliz. Conseguiram? Eu vou saber com alguma
queria contar para vocês que para estar aqui hoje eu fiquei 9 dias absolutamente recolhida e absolutamente envolvida com essa questão da performance, porque é uma coisa que a gente não sabe o que vai acontecer e a gente não sabe como que as pessoas vão reagir. Então eu fiquei 9 dias fazendo um ritmo assim. Eu levantava às 9 às 6 horas da manhã, ia para a praia, fazia bike na praia, depois eu nadava, depois eu fazia um exercício que eu aprendi lá com a Marina, que era do slow walker. Então, se alguém quiser fazer, é muito interessante fazer essa experiência. Claro! Se vocês quiserem arrastar as cadeiras, é um exercício que ajuda. Muito rápido. Muito rápido. É importante a concentração e é importante a respiração. Esse exercício chega uma hora que você faz ele, parece que você está flutuando.
ver a energia que isso gera também. Parece que isso gera alegria nas pessoas. Claro que na praia cheia de gente, vão achar que você está louco, né? Porque está todo mundo correndo, ou conversando, ou falando. E você anda em câmera lenta? Marina, um exemplo disso tem essa prática. Você faz uma meditação. E a meditação não é muito vista. É uma meditação de 40 minutos imitada. Sim. Então é assistir uma turminha na meditação que você está ajudando. Como para relaxar um pouco. Ah, é? É óbvio também tem isso. Como chama essa meditação? Nossa, estou quase linda aqui. Sabe que às vezes está branco, você esquece o texto, o texto some e não tem grito.
na medida que a gente fosse falando, a gente foi gesticulando e o texto ia fluindo. E tem um exercício que eu acho legal, talvez a gente possa tentar fazer, que é assim. Primeiro, a gente vai imaginar que o nosso pulmão está nas nossas mãos. Certo e errado, cada um tem o seu pulmão e cada um tem as suas mãos, tá? Então, por favor, fechem os olhos, descruzem as pernas, imaginam o pulmão de vocês na palma da mão de vocês e esse pulmão está respirando, faz ele respirar, abrindo e fechando as mãos. Só que eu não vou dar um jeito, não vai dar para mim. Eu tenho meu pulmão. Tá? Então, eu só queria que vocês respirassem com as mãos sendo o pulmão de vocês. Deixando esse movimento muito claro. Abrindo e fechando as mãos, como se fosse o seu pulmão. Respira. Fecha, inspira, abre, fecha. Não é ligar.
respiração? Abre. Quer mostrar? Não? Não. Que horas?
veja bem o tamanho do bicho. Não, é um bicho. É um cachorro. De médio porte. Calma, não é pra chutar, é pra ver. Vê, vê a respiração. Coelho. Faz vocês. Faz vocês. Imita. Imita o que ela tá fazendo. Imita. Parece um peixe. Imita e sente. Imita e sente. É, parece um peixe. É um hamster. Eu só consigo sentir o cheiro.
Eu pensei que era mais difícil. Tudo bom? Eu tô, esse é. Tranquilo. Vamos lá. Primeiras damas. Ai, que lindo. Obrigada. Uma fila lá, tem uma fila lá. Eu creio que sim. Vamos lá. Não tem regra, tudo bem. Tudo certo, condicionamos a gente. Aguenta esperar, porque cheira de fogo. É, pão quente é tudo. Mas é uma lenda, né? Era a lenda da mamãe. Falta só mais duas. Só. Parte da farinha integral. Pegando fogo. Louca. Eu acompanhei muito. Ela vem pro Guarujá. Quando ela vier, é isso. Ela é difícil, ela vem.
O ano passado passou férias. Esse ano as férias passaram férias. Porque eu estou convidando, estou convidando. Eu falei, ela não quer ser minha filha. Eu sou impaciente. Oh, wait.